Vendí más, vendí tres cabezas, pan, seri casa, cocina, pan anda, mas también vendí pan chinta, pan refletera. Refleta naquele ano ali que passa e para aquele novo ano que você está vendo, que novidade que você vem tendo. Hoje é véspera de aniversário, então é o meu último dia com 22 por refletir. Primeiramente, acho que está só grata. Like, I'm grateful. E God is good. Deus é bom. Ano passado, nesse dia ali, você lembra a hora que passa em aniversário, chamei. Se ainda consigo, acha. Mas enfim. Yeah, what did I do last year? Quase que a gente ficou curioso. O ano passado fazia um photoshoot. Vai para Maryland. Não, que ele vai para celebrar o aniversário de minha irmã. Não consegui fazer ano passado para aniversário. Nothing. Ok, I guess ano passado. Ano passado nunca fazia nada para aniversário. Ou deve ser algum restaurante, alguma coisa assim. Mas gastava no mesmo lugar que está agora, que está hoje, que está esse ano, com o aniversário, que é um lugar que já tinha anos que gastava nele, que é pantei minha casa, minha caro. E está mais na paz. Então. E também porque tinha depressão, porque tinha aquele tipo de problemas que você tinha lá. Tem algumas coisas que eu queria quando estava nele exame, mas outra coisa é com o seu tempo, né? Quando um sata andava, também um sata pensa na uma frase que. Uma frase que nosso país sempre está falando. Canto não está porque não é tipo, você sabe, nem eu nunca sei. I took that for granted, mas você lembra uma canto e não estava na escola. Por exemplo, even let's go back to canto sala conversa. Canto sala conversa não estava, sabe, nem que sabia. Vai vir aqui tem negócio ali na marca que eu compara com maneira que estava feliz lá conversa. Nem que sabia. Como menino, cabeça de menino, claro, que tá chamando. Tem outras coisas para lá, mas melhor de onde que gostava. Mas que tem nada. Acho que tem nada que também acontece comigo. Bom, Xanca falou, planos e Deus é sempre diferente de mim. Xanca falou, nunca que está a ser igual. Mas acho que quase hoje e para amanhã também. Maneira que estava, onde que estava. Canto estava lá, Cal Verde. Que até compara. Felicidade que tinha quando está lá com o verde, que eu compara com maneira que está ali, mas não espero mesmo até entender. Mas, nada de nada naquele mundo ali é capara sempre. E eu tenho que parar de. Tem que parar de confia ou seguir os planos. Os planos de Deus é sempre muito, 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 muito mais melhor que os planos. Também que eu vou ficar. Que eu confio só na boca cabeça. Também acabo confiando em amigos. É que a tua amizade também que é para sempre. A amizade mais importante que você tem que estar locked in.
qual é a boa amizade com Deus, com Jesus? Passou ele que te trazer aquele um pedaço de boca da chama sa falta. Como eu disse, creio que tem boas amizades, boa família, boa relação. Você sempre está acha algo, está sentindo algo que está certo, algo que está gomesti, como é que anda falar? Algo que está lá, tipo, não sei como é que anda se preganhando, mas você sente próprio, mas você está contente de maneira que está crescendo. Ou mas está algo lá que está um coisa lá, gomesti um coisa lá que, I don't know how to explain it, bro. There's just something missing. Quase que já mesmo para Deus. Aquela coisa que eu achava, mas certa faltava em mim, não acha nele. Igual se qualquer alguém que bem entra na minha vida, que tipo, esse que está bem enchendo um espaço. Põe espaço, a maioria de espaço já anda para Deus. E que lá é um outro coisa que crê, leva comigo para o próximo ano, leva comigo. Nas novidades que tem ali. Mas sim. Uma coisa importante para mim que na 10 de ano passado estava tachava uma. Estava tachava uma. Só faltava uma. Uma tipo, um gastava no lugar onde ainda cresceu. Eu com amizade. Inca que continua a sacrifício que eu usa para uma amizade que that is not worth it. Inca que continua também para sacrifício para amizades que é tóxico e que está ajudando chega mais perto de Deus ou mais perto de minhas metas. Ou linhas objetivos. Ainda quero continuar também a estar junto com alguém. Ou junto, ainda quero continuar a estar na amizades que eles gostam, julgam outro alguém, eles gostam de comparar essas cabeças comigo. Eles são invejosos. Ora, ainda quero. Também quero estar na amizades com alguém que gosta de guerra. Eles que até entendem a importância de xinta própria, de uma conversa de adulto, você entende? I want healthy relationships. I want relationships that will bring me closer to God. And I want to walk in the path that is aligned with God. And that will bring me closer to my destiny. Closer to what God is calling me to do. I don't want to keep being hurt. I don't want to continue to ser magoado. Nunca quero continuar te sentir tipo que é importante, tipo que está naquele mundo ali for no reason. Mas sim, queria continuar a te expressar em arte. Queria continuar a te fazer coisas que gosta de fazer, coisas que pleases God. Coisas que Deus te gosta e que mim te gosta. Pensei, mas tudo coisa que Deus gosta, mim também te gosta. Because I want to walk in His way, I want to follow His way. His way is better than my way. E já mostrei que ele usa muito e muitas vezes ano. Seu caminho é muito mais melhor que minha caminho. Caminho que minta estratégia, que minta plânia. Seu plano é muito mais melhor que minha plano. Eu queria continuar a seguir seu plano para minha vida. E se seu plano for para continuar a fazer vlog, para continuar a fazer podcast, para continuar a
jura outras pessoas, chega perto de Deus. That's what I want to, that's what I want to keep doing. That's what I want to focus on. Que ali quem crê continua a fazer, que ali quem crê ponha foco ser nele. Para explicar em um cozinha sobre em foco é basicamente outra coisa que eu falo ali. Porque assim em foco é o único que da partilha com nós momento sim aquele de mori que mori que só continua a andar naquele caminhar ali de fé, mori que só tá lida com vida como um cristão, para mori que ele caminhar ali é difícil. É difícil. Só para mori um dia está estar feliz, que quer dizer-me sempre assim. Tem dias que ontem você tinha um dia horrível. Absolutamente horrível. Mas é parte de caminhar. Se o que passa para aqueles dias mal lá, porque tá tem testemunha, povo falou outro alguém, povo jurou outro alguém, que Santa pori, que pori Santa passa para a mesma coisa. Então, aquela que é minha foco. Minha foco, o podcast, é onde que estava para conhecer sobre minha foco, que é Deus. E coisa que Santa aprende, se man Santa anda nessa caminhada ali com Deus. Coisas que Santa aprende, se man Santa continua a se man Santa continua a lidar com vida. E mora que está com vida, Deus. Para meus problemas de dia a dia, mas que ainda convida ele para ajudar. Tudo que lá. Minha foco é Deus. Minha foco é chegar mais perto de Deus. Minha foco é fazer planos que Deus tem para mim. E se você está caminhando, se você está prende. Se você está aprendendo tudo lição, de tudo teste que você está dando, tudo de momentos altos e baixos que você está dando, está bem lindo, está bem partilha com nós. Como ali, nessa íntima, aquele que é crepão fazer, aquele que é parte de seu plano, e tudo que é parte de seu, não tem que fazer para ele estar vivendo a mim também. Em que você também usa aquele corpo ali. Quando a Bíblia está falando, nosso corpo é um templo de Deus, é um templo do Espírito Santo. Em que também trata esse templo de ser ali mal. Em que quer maltratá-lo, em que quer abusá-lo, em que quer pôr o peixe íntimo. Então, eu quero continuar a cuidar daquele templo ali e caminhar nos seus planos e nos seus tempos. Yeah.